Quem é o sobrinho lá? Não! É o Diogo. Deixa eu ver o que é. É verdade. Não, este. Olá! Então é mim! Tenho promessa! Tenho de ir embora, tenho de ir embora! Eu sou a 21ª estrela! A 21ª estrela! É, mas é o Nau! Eu também não! Eu também não! É o Alfa! Até o Alfa! É o Alfa! Ah. É o nosso troféu, ganhamos! Pronto! Estava aqui uma telha deslocada! Oi, de cima! Até já! Está pronto! Diz ele! Ficou uma abertura! Espera aí que eu já te digo! Queres outro? Oh, já sabes como! Toma! O caminho de bike deve ser fixe. Mas está beautiful. Hello! Ei, que top! 3! O Mário na cozinha. O que é que vai ser hoje, Mário? Senta ali, Pedro. Tem uma banana. Tem uma banana. Não, não, não. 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 Não, não
Pedro, tu queres fazer o teu compromisso de honra? É. Estás consciente do compromisso que vais tomar perante nós? E perante os três todos? Tens? É. Então pronto, apanha a tua mão. Obrigado. São, para dar. E o compromisso. Padrinho. Oh, Paulo. Agora, já és um lobito e vê-se te portas agora em condições. Pedro, a senhora está por trás. A partir deste momento, passas a pertencer à grande família, muito juizinho, e cumprir sempre com aquilo que acabaste de dizer agora. Mas agora é de outra maneira. Porque agora assumiste um compromisso na presença de toda a gente que está aqui. Para mim és um bom companheiro. Não há ninguém melhor. Para mim és um bom companheiro. Não há ninguém melhor. Padre! Para direito! Curva ali à esquerda, depois lá embaixo tem espaço, dás meia volta, vens para cima! Opa, não me atirem coisas cá para baixo! E? Olha lá, filma isso bem! Olha lá, amigas! Radical! Não. Sem limites! É maior! Olha lá, mata os picos, olha lá! Isso! Atenção que esta corda estica! Eu sei! Devagar! Não faz as pernas, senão eu vou me rodar para lá. Outro poderia. Calada, esta até para fazer parada meio que o pá. O pá foi melhor! Está vendo? Isso! Não tem medo, tem respeito. Ai, o quê? Como é que não? Não mate!
Tira a bola! Os melhores, aqueles são os arrumados. Isto é imbo. Isto até é uma suspensão. É espetacular. Isto que aquilo para aqui. Que se pôs aquilo para aqui. Isto é a moda de portugueses. É a moda do grupo 33. Do grupo 33 dos Esteja, o melhor. Foi feito pelos lobitos. Ajudar pelo pau. Isto nós somos os melhores. Ora, muito boa tarde ou amanhã ou boa noite. Este novo eu fiz, claro, sou feito por uns lobitos. Mas eu vou-vos dizer uma coisa, houve aqui uma falhinha que... Enfim, o Paulo esqueceu-se e depois eu avisei-lhe, ele disse que já não era preciso, não é? Aqui nós temos um pau, foi utilizado para pôr estes paus todos. E nós, como sobrava aqui um bocadinho de pau, nós usamos isso para pôr os cantinhos. Aqui, quando há pessoas que são escolhidas para lavar a louça, nós pomos aqui os pratos para eles secarem. Agora os colheres é uma porcaria. Isto foi tudo o que é? Estes paus foram os lobitos que arranjaram. Para mim, para isto é a nossa mesa. Mas para mim! Ha ha ha.